Sim. Deus, ele usa cada um assim, igual fala, né? Nós somos membros de Cristo, né? E todo membro tem partes diferentes, né? Olho, nariz, cada um tem uma função diferente. E eu já fui muito julgado, mano, tá ligado? Você falou, mano, você alopra demais e pá, mano, pum, pô, não é assim não e tal. E muitas vezes eu me sinto culpado, mano, tá ligado? Eu falo, mano, eu tenho que mudar mesmo, eu tenho que ser mais sério e tal, sou crente. Só que a pessoa às vezes pensa que ser crente, mano, é ser o cara engomadinho com a Bíblia debaixo do braço. E só isso. E pá, que vai pra igreja bonitinho, muitas vezes tem cara lá, mano. É igual aquele vídeo lá que eu gravei com o Daniel, mano. O cara, pá, da igreja e pá, oprime a esposa e pá. Então, eu vejo assim, é o que a palavra de Deus fala, né, mano? Em Romanos 7,14, fala: o bem que eu quero fazer, eu não faço, mas o mal que eu não quero, esse faço. Se faço, não sou eu que faço, mas o pecado que habita em mim. Porque dentro de mim, eu quero fazer o bem, mas existe outra coisa que são os meus membros lutando contra a vontade do meu entendimento. Então, muitas vezes, a gente, para fazer até o povo dar risada, a gente fala uns negócios que desagradam a Deus. Aí, assim, às vezes eu vou contar uma piada de duplo sentido tal, aí depois, na hora, assim, o Espírito Santo. Aí Então, eu mas isso falo, daí. poxa, tô vacilei, não precisava disso. Mas isso daí é você que acha ou é o que é? É o que é, irmão. Então você toma vergonha na cara e para com esses bagulho, parça. Obrigado, Vai na tchau. estratégia do certo, moro, mano. Então. Porque assim, ó, é o seguinte, eu tinha um entendimento, a religião me deu um entendimento que eu teria que mudar a minha forma de falar, que eu tinha que deixar de ser quem eu era. Porque eu tava entrando dentro de. Eu precisava daquele padrão funcional, tá ligado? Só que eu não me encaixava naquilo. E eu sei que você é um cara que alcança de uma forma diferente. Tipo, você é músico também. Você faz. Você Certo. compõe. Ah, não vou ficar falando, não. Faz um som aí. Véi, passa a batida pro Brandon. Vamos lá, Isso é Brandon. legal demais. Ó, essa fita aí Você que vai comer aconteceu. amendoim e vai cantar, vai ser fogo, hein? Pra revigorar, tá ligado? Ah. Manda aí o beat pro Breno. Vai assim, ó. O entrevistador saiu fora, mano. Se liga, já viu essa fita aí no podcast? Não, não.